Olá, meu nome é Sancler, sou da Dr. e Dr. Odontologia Estética. Hoje nós vamos falar sobre o bruxismo. Então, o bruxismo é uma patologia de apertamento ou do ranger dos dentes, né? Ele pode ser diurno ou noturno. A grande maioria do bruxismo é noturno. Então isso faz com que muitos pacientes nem saibam que tem o bruxismo. Então o paciente nos procura às vezes e o profissional ele consegue ver sinais clínicos de que o paciente tem bruxismo. Então a gente consegue ver às vezes alguns dentes desgastados, marca nas mucosas, com a palpação também a gente consegue ver músculos que estão doloridos. Então são sinais clínicos que nos fazem ter esse diagnóstico. Muitas vezes o paciente até duvida, fala, não doutor, eu não tenho, eu durmo de boca aberta. E ele não percebe, né? Porque na verdade o bruxismo, mesmo pessoas que às vezes dormem de boca aberta, ela tem o bruxismo em alguns períodos da noite, né? Não é que você fica a noite inteira fazendo bruxismo. O sono ele tem alguns ciclos e é durante algumas fases do ciclo do sono que as pessoas fazem esse apertamento ou esse ranger dos dentes, né? Então é importante que o profissional faça esse diagnóstico. E o bruxismo ele é responsável por vários problemas dos nossos pacientes. Fraturas de restaurações, fraturas de dente, desgaste dos dentes, perda da mordida, né, da altura da mordida, que a gente chama de dimensão vertical. E isso, a longo prazo, vai trazer consequências também nas articulações temporomandibulares, provoca dores de cabeça, dores faciais, enfim, é uma série de problemas que podem ser desencadeados por essa patologia. Então, assim, é muito importante que se faça um tratamento precoce, né? Nós utilizamos alguns métodos de tratamento. Pode ser utilizado medicações, podemos utilizar placas oclusais, existem placas para determinados tipos de bruxismo, placas que oferecem um relaxamento muscular, e utilizamos também como complemento hoje a proteína botulínica ou toxina botulínica, que ela faz com que a gente consiga diminuir a força desse bruxismo e minimizar muito os problemas que ele pode causar. Então assim, aqui na Dr. e Dr. a gente tem um cuidado muito grande em fazer esse diagnóstico com todos os pacientes, porque a gente sabe, a gente acompanha as consequências de quem não fez esse tratamento precoce. Então são pessoas que às vezes precisam fazer tratamento de canal ou fazer um implante, perde um dente, dores de cabeça, ou seja, são consequências muito desagradáveis quando você não tem um tratamento precoce. Por isso que é importante que você sempre que procure um profissional, um cirurgião dentista, para que ele possa fazer o exame clínico e aí, se você realmente tiver a presença do bruxismo, siga as orientações e faça o tratamento preventivo, que você vai só ganhar com isso.